club isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come. Ai, vou encarar essa floresta. Dizem que é muito assustadora, mas nada. Isso é só invenção mesmo. Isso deve ser do tempo da minha avó. Pra fazer isso, eu, hein? Que besteira esse povo. Que é aquilo? Uma caverna? Ai, vou lá. Não tem onde me abrigar mesmo. O que é aquilo?